Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, estou subindo aqui a Serra da Santa, né? Quase que eu errei marcha ali, porque eu realmente distraí. Então curta um pouco aí sobre o ronco do carro, né? Sobre como que fica aqui. Tá no modo esporte para dar uns pipoquinhos de vez em quando. E é isso aí, cara. Vou trazer só alguns comentários, não vou ficar falando. E não vou exagerar também porque as fotos devem estar um pouco molhadas, né? Então vai ser mais um vídeo subindo tranquilo e que dá pra curtir aí o ronco do carro. Tô subindo de quarta, talvez eu mude pra terceira. Quando eu quero subir de forma agressiva, eu subo de terceira. Ele tem um torque bem legal de quarta também, né? Na velocidade que eu tô aqui. E se eu voltar pra terceira, ó, tem um torque bem legal também. Cara, eu acredito que de quarta aqui ele tá comportando melhor do que de terceira. Sei lá. O câmbio do carro é muito curto, cara. Tem um caminhão aqui agora. Então corta o caminhão devagarzinho aqui, para não correr risco dele sair da pista lá, hein? Vocês puderam ver aí, ó, Radar reportado. bem tranquilo. Tem um radarzinho aqui na frente agora. Dá uma reduzida então, um radar de 80. Pra descer 60 e pra subir 80. Já engata uma quinta. Vai tranquilo. O carro já tá pedindo uma sexta também. O que vocês acham sobre o ronco desse carro, cara? Vocês acham que eu deveria mudar? Colocar um abafador aí pra reduzir um pouco? O que vocês fariam? Atualmente ele tá só sem um abafador final. É isso. Tô meio confuso ainda sobre o que fazer, ó. Vocês podem ver que o asfalto tá molhado, principalmente aqui em cima. Então não dá pra exagerar. Cortar pelo menos aquele cara ali, porque... Deixa eu recuar a marcha pra poder... Cara, esse cara tava lá atrás na hora que eu subi. Eu tinha parado, mas queria cortar porque aqui na frente tem pouco lugar pra cortar, entendeu? Pra fazer ultrapassagem. E o cara tá andando um pouco mais devagar que eu. Cara, esses pipocos no escapamento são muito gostosos, né? Inclusive, se tiverem recomendação de estrada para eu poder ir com o carro durante o dia, é claro, né? Deixem aí nos comentários que eu vou tentar ir sim. Aqui perto de BH, né? Claro, porque não vou sair daqui só para poder acelerar em algum lugar. Pelo menos não por agora, né? Tenho muita vontade de ir na estrada dos Romeiros, né? Eu fui lá só de ônibus e de carro parece ser legal de ir também. Muita curva, né? O cara tá com o farol alto atrás de mim aqui. Vocês podem ver que eu não tô dando pé no carro, né? Porque o asfalto tá molhado, então é melhor evitar. Tem necessidade de eu correr. Às vezes eu tiro o pé só pra poder... Cheio de galho no meio do caminho aqui, então aqui deve ter chovido bastante. Às vezes eu tiro o pé só pra poder ouvir os pipocos. Agora eu vou andar de boa. Eu tô perto da polícia aqui na frente.
É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo curto. Fiquem com uma próxima oportunidade, eu vou trazer um outro vídeo aí. Fiquem aí com os vídeos nos cards aí, eu subindo aqui com o Argo e com o Up. Acho que tem com o Argo mesmo. Com o Up eu sei que tem, mas com o Argo eu tô na dúvida. E é isso aí, até o próximo vídeo. O vídeo aqui é praticamente toda semana. Semana passada não teve, infelizmente, mas praticamente toda semana estamos aí. Então é isso aí e valeu. Falou.